O modo com que o ser humano interage com o meio ao seu redor variou muito durante a história. Partindo dessa premissa, o grande geógrafo Milton Santos elaborou três segmentações históricas, de acordo principalmente com as formas com que o ser humano interagia com o meio ao seu redor em cada uma delas. São elas o meio natural, o meio técnico e o meio técnico-científico informacional. E é justamente isso que você vai ver neste vídeo. Então se ajeite aí na sua cadeira e bora lá! E aí galera, beleza? Meu nome é Paulo e você tá aqui comigo na Geo Ilustrada. Para começo de conversa, é necessário que vocês entendam que a forma com que os seres humanos interagem, criam e modificam o espaço ao seu redor varia muito conforme o tempo histórico. E essa relação entre o homem e o meio em que ele habita se dá principalmente por conta das técnicas. Bom, as técnicas nada mais são do que um conjunto de meios instrumentais e sociais com os quais o homem realiza sua vida, produz e ao mesmo tempo cria o espaço ao seu redor. Essas técnicas e também os objetos técnicos se instalam na superfície da Terra para responderem às necessidades materiais mais fundamentais do homem, como alimentar-se, residir, deslocar-se, entre outras. Se isso ficou confuso para você, não esquenta. Basta você fazer um simples exercício de reflexão. Pensa aí, o modo com que você vive hoje é igual ao modo com que as pessoas viviam há 100, 200, 500 anos atrás? Não, tudo é diferente hoje. Para se locomover, você não precisa mais de uma charrete. Basta você pegar o seu smartphone e chamar um Uber. Para se alimentar, você não precisa pegar o seu arco e a sua flecha e caçar no mato. Basta você pegar o seu smartphone novamente, ligar o aplicativo e pedir comida. Para se comunicar, é a mesma coisa, você pega o seu smartphone e pode falar com qualquer pessoa em qualquer parte do mundo. Então vejam só, tudo isso demonstra como as formas com que nós interagimos com o meio ao nosso redor mudou muito durante o tempo. Isso se reflete principalmente através dos objetos técnicos que nós utilizamos para interagirmos com o espaço ao nosso redor. A partir disso, Milton Santos distingue três épocas principais de acordo com os objetos técnicos que as pessoas utilizavam para interagir com o meio ao seu redor em cada uma delas. São elas o meio natural, o meio técnico e o famigerado meio técnico-científico e informacional. Vamos lá ver cada uma delas então. Mas antes disso, se você estiver curtindo o vídeo, deixa um like aí, deixa um comentário aí embaixo, tá? Se inscreva no canal se ainda não é inscrito, porque dá muito trabalho fazer esse tipo de vídeo. Então deixa aí sua contribuição e sua retribuição, ok? Então bora lá, meio natural. Bom, esta é a fase anterior à invenção e ao uso das máquinas. As técnicas e o trabalho eram pautados principalmente no que a natureza poderia oferecer, sem oferecer grandes transformações ao meio. Milton Santos cita três técnicas principais deste período. São elas, técnicas de pouso, agricultura itinerante e rotação de culturas, que eram três técnicas importantíssimas no período no que se refere à alimentação e o meio de vida das pessoas. Muito simples de entender isso, né? Agora vamos lá conhecer os dois mais importantes, que são o meio técnico e o meio técnico-científico e informacional. O principal marco deste período é a primeira revolução industrial, que apresenta máquinas com certo grau de sofisticação tecnológica, o que transformou radicalmente as formas com que os seres humanos interagiam com o meio ao seu redor e também as relações de trabalho. Mais simples do que isso é impossível, né? Agora vamos lá conhecer o famigerado meio técnico-científico e informacional. Bom, este é o período que nós estamos vivendo atualmente. Ele tem seu marco ali a partir mais ou menos da Segunda Guerra Mundial, porém ele se afirma na maior parte do mundo a partir da década de 70. Este período se distingue dos demais pela profunda interação entre a ciência e a técnica, onde absolutamente todos os objetos técnicos que nós utilizamos, seja dentro da nossa vida pessoal ou até mesmo dentro das relações de trabalho, carregam consigo grande aporte técnico e científico. Ao mesmo tempo, esses objetos técnicos tendem a ser técnicos e informacionais, carregando consigo diversas informações de diversos aspectos e de diversos gêneros, trabalhando e se desenvolvendo a partir dessas informações que eles carregam consigo. Além disso, a ciência, a tecnologia e a informação estão na base dos processos de produção nos dias de hoje. Então, absolutamente tudo ao nosso redor está repleto desses três elementos: ciência, tecnologia e a informação, seja no que se refere à alimentação, à comunicação, ao deslocamento, ao entretenimento e tudo mais, galera, não tem pra onde correr. Um exemplo disso é que com certeza você já entrou na internet buscando por algum produto que você queria e depois você entrou nas suas redes sociais e este mesmo produto apareceu pra você em forma de anúncio. Chega a ser assustador, né? E esta é uma prova de como que a informação reina nos dias de hoje. Bom, é isso, o vídeo já ficou muito mais longo do que eu gostaria que ficasse. Até mais, se você curtiu o vídeo, deixa um like aí, vai me ajudar bastante, ok? Até a próxima, falou!